Mas eu me lembro, você brigava comigo. Mas eu te vejo e deixo um pouco mais calmo. O seu comportamento egoísta, seu temperamento difícil. Você me achava meio esquisito, eu te achava tão chata. É. Mas tudo que acontece na vida tem um momento de destino. Vamos fazer o seguinte: nesse clima de pai, nesse clima de festa, abraça teu amigo, tua amiga, namorado, esposo, que for filhos, e canta comigo assim, ó! É de amor, é de paz, é de amizade. O mundo tá tão perdido, o mundo tá tão violento. Tanta briga, discussão.